Fala galera, beleza? Meu nome é Wallace Martins e seja bem-vindo ao canal Bateria da Marca. Que a paz do Cristo esteja com todos vocês nessa segunda-feira linda. Então é isso aí galera, muito bom estar aqui com vocês hoje para mais uma videoaula, certo? Dessa vez uma pequena técnica aqui que eu gosto de executar bastante na música, ainda mais com quebrado. Então ela ajuda a fortalecer também o seu pivô, porque a gente usa bastante o bumbo, né? Dois toques no pé, e também a gente consegue evoluir um pouquinho nossa mão esquerda, porque tem umas ideias de nota fantasma também e uma acentuação na caixa que fica bem legal. Beleza? Então vamos lá pegar essa técnica agora. Agorinha, só que antes, se inscreve aí no canal, já ia esquecendo, né? Se inscreve aí no canal, deixa aquele like esperto que você já me ajuda bastante, beleza? Se você quiser ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal Bateria da Marra, ative o sininho também, porque é bem importante, beleza? Então vamos lá agora pegar essa videoaula aqui. Galera, então vamos lá. A sequência é bem simples, certo? Você vai fazer isso aqui, ó. Se liguem onde é forte e onde é fraco no duplo. Show. Mão direita entra no hi-hat junto com o bumbo. Boa aula. Só isso. Por que isso é importante, galera? Repetição, o loop. Isso que é o mais importante. Você vai adequar o seu músculo a estar se desenvolvendo por conta da repetição. Dois toques no bumbo, essas duas notas fantasma que tem aqui, vai te ajudar a evoluir bastante, tanto na sua mão esquerda quanto no seu pé. Além do que, a junção desse toque aqui tem uma sonoridade bem legal, e quando você distribui alternando ride, hi-hat, ride, hi-hat, fica bem legal. Usabilidade disso, você pode colocar onde você quiser, em solo, em frase, só que você tem que ir criando, beleza? Eu uso apenas como exercício e de vez em quando em alguns solos. Então, basicamente, ele vai ficar assim. Repetição, em loop. É isso aí galera, bem curtinho, vai te desenvolver, perna queima bastante, a mão aqui também, ó, fica queimando o antebraço aqui, e a ideia é essa, desenvolver o músculo, beleza? Espero que vocês tenham curtido, não se esqueça de se inscrever lá no canal Bateria, lá não, aqui, é aqui no canal Bateria na Marra, no Instagram, arroba Bateria na Marra, tudo junto, beleza? Segue lá, forte abraço galera, Deus abençoe, fui!